Polícia encontra kit sequestro numa casa que provavelmente seria usada como cativeiro. O imóvel foi alugado pela quadrilha acusada de tentar sequestrar um casal de empresários. A residência alugada no bairro Morada da Barra, em Vila Velha, é o provável cativeiro para onde os empresários seriam levados caso uma das 5 tentativas de sequestro tivesse dado certo. A edificação da casa é propícia para uma manutenção de cativeiro. Ela apresenta muro alto, ela tem uma garagem que o carro pode entrar e fechar o portão sem visibilidade para o exterior. As janelas são gradeadas. Os criminosos estavam bem preparados. O kit sequestro encontrado pela polícia em caixas de papelão tinha de tudo. Toucas ninja, luvas, cordas, fita para mordaça, lacres plásticos que seriam utilizados como algema. A casa foi alugada pelo próprio Judivaldo em janeiro deste ano. De lá para cá, nem os prováveis inquilinos apareceram e nem os aluguéis vencidos foram pagos. Os proprietários da casa, que já estavam preocupados com a situação, foram surpreendidos pela notícia de que o inquilino estava preso. Se apresentou muito surpresa, porque veio tomar conhecimento de que o indivíduo que havia alugado a casa dela era um indivíduo que estava preso pelas tentativas de sequestro. Na residência também foram encontradas as placas de um dos veículos utilizados nas tentativas de sequestro, cartões de crédito e documentos frios. Para facilitar a vida, Judivaldo utilizava um nome falso, se passava por policial militar e agente da Polícia Federal. Ele também praticava o golpe de estelionato. E a documentação forjada, falsificada, servia para ele transitar em determinados locais com uma outra identificação que não a dele. Judivaldo Fonseca dos Anjos e outras 5 pessoas foram investigadas pela delegacia antissequestro durante 8 meses e tiveram as prisões temporárias decretadas na semana passada. Ele e o comparsa João Carlos Rodrigues já estavam presos por tráfico de drogas em São Paulo. De acordo com as investigações, os dois foram contratados por um tenente da reserva da PM para sequestrar algum membro da família de um casal de empresários de Cariacica. Os ataques começaram no fim do ano passado. As imagens feitas por câmeras de segurança da região mostram o momento em que um dos criminosos tentam colocar a empresária no carro. Um deles, de camisa branca, tenta puxá-la pelo braço. A mulher reage e corre a um ponto de ônibus. Fendomar Quinteiro Bertulani, tenente da reserva da Polícia Militar do Espírito Santo, está preso. De acordo com as investigações, é o cabeça e mandante das ações. Ele já foi casado com a irmã de uma das vítimas, mas até agora a polícia não conseguiu desvendar a motivação dos crimes. De acordo com a polícia, os donos do imóvel não têm ligação com a quadrilha. A única solução para quem tem hérnia é fazer uma cirurgia. Não sei. É? Essa, Dr. João responde. Pessoal, seu Eloy é baiano, mas a família está toda aqui, vem passear, não é isso? Espírito Santo, tratar de uma cirurgia de uma hérnia. Pois é, fala um pouquinho mais sobre isso. Você tem uma hérnia, como que é essa hérnia? Vim de cal, na virilha. Ah. E eu vim operar aqui, já vou fazer já 3 meses aqui, até agora não me chamaram ainda para operar. E o que que você sente? Conta para mim. Sente dor. Ah. Não posso pegar peso, até na hora de urinar ela empata. Sério? Tem anos que você tem essa hérnia? Não, tá fazendo já um ano e pouco. Um ano? É, de um ano um pouco, já passando de ano. Pois é, vamos falar. Um ano em março. Doutor João, é perigoso continuar com essa hérnia? Ele tem que operar logo? Como é? Olha, a hérnia, tá? É essa dilataçãozinha do intestino na musculatura, que forma aquela bolazinha. A sua hérnia, pelo que você me diz, é chamada hérnia inguinal. Seu Eloy, a hérnia, o tratamento é cirúrgico. Não existe tratamento clínico para isso. Você pode tomar até um analgésicozinho para melhorar, para aliviar. Mas o que, que é o tratamento? É cirurgia, é empurrar essa alça intestinal para dentro, botar uma telazinha na frente, fechar e você curar. Se você deixar essa hérnia, ela vai ficar te incomodando. E provavelmente essa hérnia deve ter começado com algum peso que você pegou. Você forçou no trabalho e herniou essa região. Agora, se você não tratar, pode acontecer, como pode também não acontecer, de você encarcerar essa hérnia. Se essa hérnia encarcerar, aí ela inflama, aí a cirurgia é de emergência. Eu recomendo o senhor operar essa hérnia. A cirurgia disso é uma cirurgia boba, você fica bom, pode atrapalhar. Agora, te recomendo o seguinte: não volte a pegar peso, porque senão você faz outra hérnia, tá? Então, operou, a conduta, a resolução disso é 100% favorável para o senhor.
Tá bom, seu Eloy? Tá? Obrigado, querido. Obrigado pela entrevista, querido. Gostei do Eloy, minha hérnia de disco parece mais um long play. Poderia ser um CD ou DVD. Gostei mesmo, bacana ele. Oclão. Seu Eloy baiano, encontrou a pessoa certa, né? Isso Doutor aí. João, nosso super amigo. Então tá mais do que combinado. Quarta-feira que vem, Doutor João, é claro, tá de volta. Agora, Ingrid, pessoal, vamos falar do caso da funcionária pública que viajou e teve os cães doados por uma vizinha. A polícia entendeu que houve um crime e agora busca as pessoas que receberam os animais para que sejam devolvidos. Pois é, antes de tudo isso acontecer, a dona dos cãezinhos chegou a falar sobre o amor aos bichinhos no programa Imóveis em Foco, aqui da TV Tribuna. A vizinha que doou sem autorização vai responder pelo crime. A história que a vizinha contou sobre a Cleide, dona dos cachorros, ter dado os animais para ela é mentira. Assim disse a Polícia Civil. Desde o início, os indícios apontam para o fato de que não houve nenhuma doação, não. Ela, a dona dos cachorros, deixou os cachorros com a vizinha porque foi viajar. Quais os indícios que nós analisamos? Bom, nós analisamos o quê? Todos os pertences dos cachorros estavam com a dona. Não foram entregues junto com os cachorros em doação. Ela estava com a caminha, ela estava com os pratinhos de comida, estava com o resto da ração deles e principalmente a caderneta de vacinação. Tá certo? A única coisa que ela entregou junto com os cachorros para a vizinha foi a coleira. Cleide está desesperada atrás dos quatro cachorros dela, Lully, Chanel, Romeu e Thor. De acordo com a dona, ela se casou e deixou os cães com uma vizinha para que fossem cuidados durante uma viagem de lua de mel. Depois de 2 dias que estava com os cachorros, a vizinha pediu a uma amiga que arranjasse pessoas que queriam ficar com os animais. Essa mesma amiga defendeu a vizinha em depoimento, dizendo que a dona deu sim os cachorros. Mas como a polícia entende que essa versão não é verdade, essas pessoas que receberam os animais vão ter que devolver os bichinhos para a dona. Nós já identificamos as 4 pessoas que receberam esses cachorros em doação. Foram 4 cachorros, cada um deles foi dado em doação, não houve nenhum tipo de venda, em doação para 4 pessoas. Meus policiais já estão na rua no sentido de localizar e trazer os cachorros. Outro indício para não acreditar na vizinha é que ela contou uma série de mentiras, como quando disse que os cães foram ao pet shop e também tinham ido ao sítio do irmão. Conversamos com o gerente do pet shop, os cachorros nunca foram levados para lá. Ela disse que teria ido viajar com os cachorros para o interior, para o sítio do irmão dela. Mentira, o irmão dela confirmou para a gente. Não confirmou isso, aliás, disse que ela nunca esteve lá, não foi lá levando cachorro nenhum. Sucessões de mentiras. Então, desde o início, para nós, o crime sempre foi de apropriação indébita. O caso está sendo tratado como crime e os envolvidos vão ser responsabilizados de acordo com a participação de cada um nessa história. Vou analisar agora a conduta da vizinha, porque ela alega que desde o início a proprietária manifestou o interesse em doar os cachorros. Mas efetivamente nós não temos nenhuma confirmação de que houve uma doação. Pois é, Turino, a gente viu aí que a polícia continua, né, as investigações, mas vale o bom senso, né? Quem recebeu esses animais... Tem que devolver o mais rápido possível. Devolve, que aí não precisa dessa situação toda. Vai arrumar problema com a justiça, né? Com certeza. Agora, você viu ali nas imagens, você que está em casa aí, você viu, ela amava aqueles cachorros, né? E os cachorros parece que estavam super bem, muito bem tratados. Continuamos aqui falando sobre mulher. Mulher é presa, acusada de aplicar golpes no sul do estado e também em São Paulo e Minas Gerais. Maria da Glória Alves, de 57 anos, olha a Maria da Glória aí, usava cheques falsos para fazer compras e foi presa justamente quando tentava fazer compra numa loja de estofados em Cachoeiro de Itapemirim, no sul do estado. As câmeras do centro comercial registraram o momento em que ela é abordada pelos policiais e presa em flagrante. Maria da Glória nega as acusações. De acordo com a polícia, as investigações começaram depois que a mulher comprou 8 estofados numa loja, no total de R$16 mil. É, Maria da Glória. Tudo pago com cheques sem fundos. Maria já tinha passagens pela polícia e também costumava apresentar endereço falso. Ao todo, 50 cheques foram apreendidos. O inquérito está concluído. A mulher foi presa por estelionato e uso de documento falso e já foi levada para o Centro Prisional Feminino de Cachoeiro de Itapemirim.
Hoje é quarta-feira, dia 3 de agosto. Você já leu o jornal A Tribuna? Falso viúvo engana o INSS e dá golpe de 8 milhões de reais. Na foto principal, advogados vão atender de graça na praça. 3 mil consumidores inventam mentiras na justiça para ganhar dinheiro. Ladrões vigiam passageiros nos terminais para depois assaltar no Transcol. Vasco mantém a vantagem na volta de Nenê. E não deixe de ler também nesta edição do Jornal A Tribuna. No AT2, vitória contra a depressão. Estado cobra punição para quem lavar calçada. E no caderno de imóveis pequenos e com boa localização. Mais impunidade. Um assaltante que já tem 8 passagens pela polícia, faltou dedo, foi preso mais uma vez depois de render uma professora num bairro nobre de Vitória. Na tentativa de fugir da polícia, ele e o comparsa, um adolescente de 16 anos, bateram em outro carro. Os bandidos renderam a vítima, uma professora de 44 anos, na Praia do Canto, em Vitória, e roubaram o carro dela, esse veículo branco. Um deles apontou o armamento, né, para a senhora, rendendo a mesma e tomando em assalto o seu veículo, um HB20 cor branca. E logo sendo informado ao CIOT, né, sobre o ocorrido, o CIOD repassou para nossas equipes de serviço na região que esse veículo já estava em deslocamento na direção do centro de Vitória. Na fuga, os assaltantes passaram por essa rua aqui no centro de Vitória e bateram na traseira de um carro que também passava por aqui. Logo depois, os criminosos saíram do veículo e fugiram a pé. Mas a guarda municipal que estava na região conseguiu deter os dois suspeitos. Um deles é Valdinei da Silva Paixão, de 21 anos, que estava com a arma. Esse revólver calibre 32. Ele tem 8 passagens pela polícia, incluindo tráfico e assalto à mão armada. O outro suspeito é um menor de 16 anos. Populares já estavam, né, alertando, gritando no local. E como a gente estava fazendo exatamente a saída dos alunos da escola, a gente aumentou nossa atenção, realizou a abordagem de forma técnica, né, rendendo o indivíduo, encontrando na sua cintura um revólver calibre .32 com 3 projéteis picotados. Algemamos e conduzimos o mesmo, né, até a delegacia, no caso o DPJ de Vitória. O maior foi autuado por roubo e levado para o presídio de Viana. O menor está à disposição da justiça. Tem australiano em águas capixabas. A equipe olímpica de maratona aquática da Austrália está treinando aqui no estado. Braçadas olímpicas em águas capixabas. O Espírito Santo é a casa da equipe de maratona aquática da Austrália. Os atletas que vão participar da prova de 10 quilômetros nos Jogos Olímpicos são Jared, de 21 anos, e Chelsea, de 17. Jared, que já participou dos Jogos de Londres, diz que está muito feliz de competir no maior evento do esporte mundial e está na expectativa por bons resultados. Anything can happen in the ocean, so it'll be very fun and a real battle. E Chelsea também. Essa é a primeira vez que participa dos Jogos Olímpicos. Ela fala que vem treinando muito e espera chegar entre os 10 ou 5 primeiros. Top 10, top 5. Apesar de estarem treinando na piscina, o forte da equipe mesmo é o mar. Pelo menos no esporte, a relação entre Espírito Santo e Austrália está ficando cada vez mais forte, viu? Isso porque há 2 anos, o estado foi a casa da seleção australiana de futebol para a Copa do Mundo. Agora, o responsável por esse intercâmbio aquático é o Osimar. Ele mandou até fotos de pontos turísticos para a equipe, que achou o estado muito bonito. Eu mandei as fotos das praias de Vitória, das praias de Vila Velha e as praias de Guarapari. Inclusive, vamos treinar na praia de Guarapari no domingo. A natação da Austrália é uma verdadeira potência mundial. Então, esse intercâmbio é muito importante para a natação brasileira, para a natação capixaba e para o esporte capixaba em geral. Entenderam alguma coisa que eles falaram, nossos telespectadores? Eu também não. Top 10, top 5. Top 10, top 5. I don't understand. É brincadeira, meu pessoal. Vocês entenderam aí, Luciano explicou muito bem. Hoje o grupo vai fazer um passeio pela capital. E se o mar estiver favorável, pode rolar treino. Olha, a maratona aquática no feminino acontece no dia 15 e no masculino no dia 16 de agosto.
Já? A seguir, o TN traz novas vagas de emprego. Vamos divulgar oportunidades para técnico em segurança do trabalho, embalador, agente de serviço social e técnico em manutenção. Não, você não vai sair daí, tá? Agora, 12:30, nós voltamos. Rapidinho. É já. Entre as vagas que selecionamos hoje para você, também estão oportunidades para técnico em segurança do trabalho, embalador, agente de serviço social e técnico em manutenção. Olha que bacana! Cadastro no site, tá aqui, ó, www.cine.com.br. Beleza? Hoje, dia 3 de agosto, um dia muito lindo. Elimine tudo de ruim na sua vida e seja feliz sempre aqui no Tribuna Notícias, primeira edição, de segunda a sexta-feira, de meio-dia até meio-dia e meia. No sábado, meio-dia e meia começa, tá? Somente aos sábados. 7:20 da noite tem George Beach te esperando, sempre belo, com muita informação, não é, Ingrid? É isso aí. E vem aí quem? Débora Moraes com seu vestidinho... Roxo. Não, não. Achei é... lindo. Roxo isso? Com verde. Você está precisando trocar o seu óculos. Não é roxo? Não é roxo. Lilás. Olha direitinho para ele, que você ainda vai ver errado. Eu tenho certeza que você vai enxergar. Tem um negócio errado ali no seu vestido aí. É um azul petróleo? É, Débora, um que azul petróleo? É um verde. É um verde? Azul petróleo. Olha lá, Débora. Eu vejo uma cor, né? Eu vejo que negócio verde, é aquele ali? Eu vejo roxo, outro vejo azul. Tem um negócio bimbolim nele aqui embaixo, eu assim. Gostei. O que é isso? É uma isso etiqueta. Aí? É uma etiqueta? Que loja que é essa? É da Cult lá. É da Cult? E a sua? Seus terras são maras, hein? É Empório Maia. Tá chique esse menino, meu amigo Ralph, um abraço. E a minha barba é feita pelo Michael Dayan, que agora é Dom Caravaggio. E a sua roupa? É, a minha roupa, quando não é minha, é da loja Novital. Olha, vamos chegar de Jabá, parar. Para de Jabá. E meus cabelos, ateliê André Lima. Beijo pra vocês, galera. Olha, pessoal, fiquem em paz e até amanhã, meio-dia, em ponto, se Deus quiser. Obrigado pela audiência, viu? Tchau. Tchau.